O guarda-redes, depois rápido a reagir à bola, e é o golo do Tigres. 2-0. Revíamos ainda a repetição daquela jogada, remate perigoso de Valdívia, e o Tigres aumenta para 2-0. É Jefferson, que não fica bem no lance, é um autogol. É o lateral esquerdo brasileiro quem introduz a bola na própria baliza. Tinha ali